Exatamente. As aglomerações, depois da reabertura do comércio aqui na capital amazonense, foram alvo de fiscalizações e discussões técnicas na Defensoria Pública aqui do estado do Amazonas. E o governo atendeu a essas recomendações e estipulou no decreto horário para a abertura das lojas no setor da construção civil e horário para o comércio reabrir em alguns trechos aqui no centro da capital amazonense. As mudanças que começaram a partir de ontem ficam assim. As lojas do setor da construção civil devem abrir a partir das 6h30 da manhã. Das 6 às 7, o comércio no trecho da Avenida Lourenço da Silva Braga até a Rua Floriano Peixoto abre. Das 7 às 8, as lojas do trecho da Rua Floriano Peixoto até a Rua Guilherme Moreira devem abrir. E das 8h30 às 9 horas, o comércio da Rua Guilherme Moreira até a Rua Luiz Antoni. Tudo para evitar aglomerações nos ônibus e nos terminais aqui da capital amazonense.